Isto é muito interessante, Madame Suplício. Solstício. Solstício. O nome apareceu-me em sonhos. Oh, se me aparecesse alguma coisa de jeito. Mas tirando as dores no corpo e as contas na caixa do correio, nunca me surge nada. Minha querida Amélia. Vamos lá ver o que é que as cartas lhe dizem. O louco. Ui, ui, esta quando calha. Está feita? Credo. Deixa-me lá ver outra. A morte. Ui, a morte. Ai, oh, dona Amélia. Bem, a morte. Ou parte uma perna, ou vai sofrer uma mudança. Ai, não me dava jeito nenhum. Há uns anos que eu vivo naquela casa. E agora, se o meu Procópio que Deus tem, acarretar com a escrivaninha? É lá. O carro. Agora sim. Sofre um sério despiste na sua vida. Ah, oh, valha-me Deus. Até eu nem a carta tenho. O meu marido é que guiava. E o enforcado, que significa que se vai sujeitar ao sacrifício. Oh, valha-me Deus, tenha pena. Então eu vim aqui no dia do meu aniversário a pensar como se eu era milhões e a senhora só me tira ducas. A senhora não gosta, eu também não gosto. O que espera é isto. As cartas apontam o caminho que lhes dá na bolha. Até aí vá. Mas se ainda me dissesse que eu ia encontrar uma nova paixão... Oh. Agora, nesta altura, olha, até uma nota de 5 euros no chão já me calava. Oh, minha querida, Otário, não tem bom nem mau. Falam apenas de um acontecimento. Quer saber o quê? Hã? Isso já é pedido mais. Este também me saiu calmadinha, que eu vou ali já venho. Olha, diga-me lá quanto é que eu devo, porque eu ainda tenho que ir ao médico saber o resultado dos testes. Vem com a promoção, minha querida. São só 50 euros. 50 euros? 10 contos? Livra? Faria se eu viesse a promoção. Olha, eu ainda sou do tempo em que as ciganas liam a sina por 5 escudos. Eu sou do tempo em que me inscrevi na faculdade estando convencida que isso me ia dar uma rica vida. E sabe o que mais? Cada vez que tiro a roda da fortuna a alguém... Claro! Lembro-me sempre disso. Mais valia ter ido almoçar com este dinheiro. Mas tem diabetes como? Isso não sei, minha senhora. Mas que estão diagnosticados, estão. Deve haver algum engano nas análises, doutor. Nunca ninguém na família teve. Por que razão é de ser eu a primeira? Dona Amélia, a senhora é uma mulher inteligente, informada. Por isso deve saber que a diabetes pode ser tipo 1 quando uma pessoa já nasce com uma produção deficiente de insulina. Mas isso está certo. Mas não é o meu caso. Eu, quando era nova, tinha uma amiga, tinha que levar uma injeção todos os dias. O tipo 2, muito comum nas pessoas da sua idade e com o seu estilo de vida. Mas por que razão eu? Uma pessoa que nunca fumou, nunca bebeu. A minha alimentação é do mais saudável. Do cabritinho no forno, até ao pudim de ovos. Muito ligeira, então. Muita manteiguinha. Eu embirro a cozinhar com azeite. Olha, o meu marido, quando morreu, até levava um sorriso na cara. E porquê que seria? Até admira porque há 900 mil portugueses com diabetes. Tudo a comer como a senhora. Ah, então estava a dar razão. Estava a brincar, Dona Amélia. A diabetes tipo 2 surge quase sempre associada a esse género de alimentação. E à falta de exercício. A senhora pratica algum tipo de atividade? Eu, nos últimos tempos, ando muito, mas mesmo muito, de autocarro. Receio que os solavancos do autocarro não sejam suficientes para reduzir os riscos de obesidade. Olha, Dona Amélia, a senhora vai para casa e vai ler com muita atenção toda a informação que a senhora enfermeira tem para lhe dar. Eu vou, mas é direitinha para a internet, para ver se vejo lá alguma cura que não haja por cá. Pois faz muito bem, mas não acredito em tudo o que vê. Olha, agendamos consulta. Deixa-me ver. Para daqui a uma semana. Está bem. Avaliamos nessa altura os resultados da medicação e esclarecemos qualquer dúvida que entretanto lhe surja. Ok. Pode ser? Portanto, além dos cuidados, vai fazer análises diárias em casa. Uma picadinha rápida e fica a par dos seus níveis. Ai, essa do picar é que vai ser um problema. Oh, vai ver que isso é o mais fácil. A senhora enfermeira vai-lhe dar um aparelho como este e vai-lhe explicar como se utiliza. Dona Amélia, até doutor, para a próxima semana. Muito obrigada.
Feliz aniversário, Amélia. Sempre queria ver como é que vais descalçar esta bota. Surpresa! Parabéns, mãe. 68, hein? 61, Frederico. Desculpe, sou eu que me engano sempre a fazer as contas. Infelizmente, cá que não se baralha, hein? Parabéns, avó. Estás quase no 100. Isso é que vai ser fixe? Apareces na televisão e tudo. Pois é, Diogo, mas ainda não fiz um século. Se bem que hoje me pareça ter um. É por causa das rugas, avó. Olha, vou buscar mais umas batatas. Estão ótimas. Têm o sabor, é bacon e presunto. Tenho um anúncio a fazer. Ah, discurso! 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 Acabo de saber que tenho diabetes. E nesta hora difícil da minha vida e dramática, eu apenas vos queria dizer adeus. Adeus. Parabéns a você! Ela acabou de dizer que tem diabetes. Doces, nem vê-los. Isto é só para me chatear. Horas enfiada na cozinha a preparar-lhe um bolo. Estou muito contente por me terem organizado isto. Mas com a notícia desta minha doença, eu estou sem cabeça para festas. Oh, mãe, mas também não é preciso preocupar-se. Se calhar é uma questão de ter cuidado com a alimentação, ter cuidado com a medicação, enfim, essas coisas. Nem eu sei bem. Nem eu sei bem o que vou ter de mudar. Já me marcaram outra consulta para o médico para a semana. Outra na dietista. Dietista. O que eu vou ter deixado de comer? Ai, meu Deus. Sabes, avó? Essa parte da fome também me deixa emocionar. Olha, já que és tu que dizes que não podes comer, importas que fique com a tua parte do bolo? Oh, filho. Oh, filho. The kiss of your lips, the touch of your fingertips. Não. Dores por agora não tenho. Só dores de alma, que são as piores. Olha lá, e o médico não te disse se isso também poderia ser cancro? Poça! Não faz isso por menos, Ludovina. Xiça! Achas pouco? Que tenha diabetes? Uma doença para sempre? Olha lá, mas houve uma coisa, não és só tu que sofres. Olha o meu caso. Olha lá, isso tem alguma importância. Tiraram-te metal do fígado. Operaram-te, vá, para aí umas 6 vezes, à coluna, estás aí, fina. Agora eu tenho diabetes. Não é nada comparável. A menina dança? Vou dançar. Célia, vamos também dançar, hein? Bem. Ainda que não vai dando alguma paz nesta terra, só os empregados jeitosos continuam a aparecer para aquele. Bolas! Deste uma grande pisadela. Energia, energia, mas não tanto. Atenção aos pezinhos. Olha, deixa lá os teus livrinhos agora. Não sei como vai ser isto, mas ainda vou ter de mudar tudo na minha vida. Anda lá, e se tiveres que mudar, que importância tem isso? Não te lembras quando fomos todas juntas sozinhas a Marrocos? Oh, se me lembro! Toda a gente dizia que nós éramos malucas e que nem ao Algarve chegávamos. Ui, 4 mulheres sozinhas, ainda por cima no país árabe. E fomos e viemos e ultrapassámos tudo o que tínhamos que ultrapassar. E chegámos cá mais ricas. Bom, mais ricas não, porque deixámos lá o dinheiro em todo. Estou a exagerar, não estou. Tanta gente com este problema à vida toda. Aqui eu sou mais uma. Sou apenas mais uma.
O meu filho já me disse que vai comigo às próximas consultas. A minha nora, coitada, essa vai-me ajudar nas picadelas. A família, nestas horas, é muito importante. E agora, que já choramei tudo, preciso de me aconselhar com aquele rapaz. Até me estou a subir os níveis de glicemia. Giro, pá, giro. Vamos a isto. Faz tu, faz tu, faz tu. Faz tu. Oh, mãe, eu nem sequer lhe toquei. Ah, não? Pois a mim parecia-me. Quando quiseres, estou preparada para tudo. Não precisa de se preparar, que já está. Sempre me saiu cá uma boa fiteira. Aqui está. 90. Para os níveis de hormonalidade que me deram, hoje parecem mesmo que estão controlados. Agora que já percebeu como é que funciona, já não precisa de fazer espalhafato. Já pode fazer sozinho. Noras, sempre a queixarem-se. Até parece que não estive lindamente. Ai, a minha vida. Adeus, amiga, tantas horas felizes. E vais levar estas duas amigas para te fazerem companhia lá no exílio. Ah, e este docinho de morango, 60% de açúcar, para a viagem. Então, vó, precisamos de dar tudo fora menos o que não é para diabéticos? Não, filho. Eu apenas estou a pôr no lixo tudo aquilo que nos pode conduzir à obesidade. E a tua mãe, lá em casa, devia de fazer o mesmo, para tu não ficares gordinho demais. Mas eu não quero deixar de comer batatas nem arroz com bifinhos. Nem tens de deixar de comer nada, filho. Nem tu, nem eu. Nós só temos de largar o que nos faz mal e dar preferência às coisas que nos tornam a vida muito melhor. Comer tudo, em doses moderadas. Já sei. E já estás com a minha professora de ciências. Olha lá. E ela não tem razão. Tem. Tu achas que é muito normal o rapaz da tua idade enfiado no sofá o dia todo, só alimentado e sustentado a doces e gorduras? Normal? Se calhar não é. Mas é difícil a gente mudar assim de repente. Tens razão. Mas eu preciso melhorar. E tu precisas de prevenir. Não é? Vamos nos ajudar um ao outro? Boa. Olha. Espera aí. Toma. Ui! Estou muito surpreendido contigo, avó. Velha como o Pai Natal, me aguentaste na bicicleta? Eu, se fosse a ti, tinha mais cuidadinha quem chamas de velha. Caso contrário, desconfio que este ano o Pai Natal vem de saco vazio. Sabes, avó, que até lá na escola tinhas diabetes e que se calhar já não duravas muito. Tu és um grande consolo, filho. Pá, sei lá. Como tu já és assim um bocadinho... Vá, ué da velha! O que interessa é que quando eu contei isto, havia lá um colega meu, o Bruno, sabes? Não, mas presumo que seja bué da novo. Sim, e ele contou-me que também nasceu com diabetes. Não é bem nascer. A diabetes tipo 1 pode surgir logo em bebê. Calculo que ele leva todos os dias uma injeção, não? Na barriga. E ele quem se mete a agulha. Bem, ele mostrou-nos. Fiquei bué de impressionado. Muito corajoso da parte dele. Agora já podemos ir pedalar quilómetros e quilómetros. Se calhar podemos arranjar uma coisa mais fácil. Não achas? Sim.
Está o lixo. Não, já estava 92. Está baixinho. Ok, vamos começar a rodar os braços. Roda os braços para a frente. Um. Dois. Três. E vamos sentar lá atrás. Devagarinho. Ora bem, vamos introduzir agora aqui no exercício. Isto é formidável, não achas? Vamos ficar os dois super elegantes. Isto aqui era melhor era se estivéssemos na consola. Estás parva, pá. Puxa lá o elástico, pá. Vamos. Aí. Hoje foi puxado, está calor. Opa, está um dia tão lindo, não está? Desculpem lá. Bom dia. Bom dia. Olá, bom dia. Nós não nos conhecemos de lado nenhum, mas há coisas que eu não compreendo. Eu ando aflita com o meu futuro de diabética. E vocês, apesar de doentes, não me parecem preocupados. Não é bem assim. A diabetes é uma doença séria e quem nos dera que não nos tivesse atingido. Eu já nasci com ela, mas ao João foi-lhe diagnosticada apenas há alguns anos. Tudo tem um lado mau e um lado bom. Senhora, repare. Antes, nós andávamos sempre em stress. E comíamos tudo o que era porcaria. E passávamos a vida no sofá. Ele estava mais gordo. Isso do mais gordo é exagero. No fundo, o que vocês me querem dizer é que ganharam com o negócio. Bem, até logo. Até logo. Tchau, até logo. Salute the threshold of the North Sea, my mind. And the nod to the boredom that drove me here to face the tide and swim. I swim. Oh, swim. Dip a toe in the ocean, or have a heart in the numb. The rest of me is a virgin of mine, built to collapse and crumb. If I hadn't come now to the coast, to the stream, the way of dying the landslide, the rocks of the coast to fear. So swim, so dance and swim. Muito obrigada! Foi careira. Mas no fundo tinha razão. A minha vida mudou mesmo. Mas não foi para pior. Apesar de tudo. Ah! E 50 euros continua a ser uma exploração. Diogo, não queres uma maçã? Hein? Não, quero não. Vais ver um bocadinho de sumo, queres? Eu acho que lá. Sim, tá. Bem, estas sandes estão com um aspecto. Estão ótimos, não é? Ai, as pão é extraordinário. Chega, não chega? Está bom? Bem, nem maionese, nem nada. Nada. Também queres um bocadinho? Sim, homem, um bocadinho de sumo, faz favor. Está bom, está bom. Obrigada por isso. Algum. Olha, aqui vais comer um iogurte. Vais, vais, vais. Ah, a boa vai aqui abrir. Toma lá. Vá. Isso. Com jeitinho. Vá. É de morango, é ótimo. Muito bom. Podes comer. Exatamente. É, não é bom? É. Olha como é que está maravilhoso. Muito bom. Mas para... Ah, está ótimo. Olha, para fazer ali a comida aqui do tudo. Security guards, I'll preach
lightning and they took my blood. 7 hours will I sober up? Talked in circles, are you for real? Are you hurt now? Do you feel? Now do you feel? They took my clothes, my cigarettes, gave me a bed with no blankets. They locked me up, yeah, they sat me down. Ask me, son, what's this about? You came in crying, you came here bleeding. Hit for something, now come on, tell me. It wasn't good, but you had a plan. Now tell it to me, so long.